novinha vem sensualizando, bebê. E essa mina é muito boa, ela tá sensacional. Rebolando desse jeito eu vou acabar passando mal. Uma mão no copo, a outra na boquinha, olhando em meu rosto faz cara de safadinha. Essa mina é muito boa, ela tá sensacional. Rebolando desse jeito eu vou acabar passando mal. Uma mão no copo, a outra na boquinha, olhando em meu rosto faz cara de safadinha. Desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. Desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. E aí mulher, Lucas Castro tá trazendo uma dança nova, filha. Vem sensualizando, vem. E essa mina é muito boa, ela tá sensacional. Rebolando desse jeito eu vou acabar passando mal. Uma mão no copo, a outra na boquinha, olhando em meu rosto faz cara de safadinha. Essa mina é muito boa, é sensacional. Rebolando desse jeito eu vou acabar passando mal. Uma mão no copo, a outra na boquinha, olhando em meu rosto faz cara de safadinha. Então desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. Desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. Desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. Desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. Isso é Lucas Castro, anota aí. Vem comigo, vem. Vem chegar mais perto, agora eu quero ver, filha, você rebolar, quicar, subir e descer. Vem chegando perto, que eu vou te ensinar essa dança nova que você vai viciar. Então desce rebolando, sobe empinando, com dedinho na boquinha vem sensualizando. Desce rebolando,